Este ano não vai ser igual àquele que passou. Em 2020, quando a pandemia do novo coronavírus ainda estava restrita à Europa, o piauiense caiu na folia durante o carnaval. Este ano, pelo calendário, o carnaval seria festejado de 13 a 16 de fevereiro. Só que as festas foram suspensas para evitar a aglomeração de pessoas. Em outros anos, o mês de janeiro já deixava o coração de muita gente acelerado para o carnaval. Só que estamos no meio de uma pandemia. E se depender da Associação dos Blocos Carnavalescos do Piauí, o tamborim de 2021 vai ficar em silêncio. Pelo quadro que nós estamos vivendo hoje, essa crise do Covid mundialmente, e nós não temos condições nem de pensar em fazer carnaval agora. O sentimento de Valdo também é compartilhado pelo secretário de Turismo do Piauí. Nesta sexta-feira, Flávio Nogueira Júnior deve se reunir com o governador Wellington Dias, onde vai apresentar a proposta de mudar a data do carnaval do estado para o mês de junho. Não era nem para a gente estar falando sobre isso. Em plena pandemia, a pandemia não acabou, muito pelo contrário. Nas festas de Réveillon, a gente já presenciou festas particulares com diversas aglomerações, sem sequer nenhuma proteção. Mas a mudança não é bem vista por algumas pessoas, como, por exemplo, o coordenador do Bloco Sanatório Geral, um dos mais tradicionais de Teresina. Eu acho que época de carnaval é em fevereiro. Acho que em junho são as férias, em agosto tem o folclore, né? Em dezembro tem o Natal, né? Em janeiro a gente tem o Réveillon e em fevereiro a gente tem o Carnaval. Eu sou a favor da gente seguir o calendário. Não há como pensar também no maior corso do mundo quando não se pode aglomerar. Avenida Raul Lopes, palco do desfile de carros alegóricos, que este ano aconteceria no primeiro final de semana do mês de fevereiro. Só que na manhã desta quinta-feira, a Fundação Municipal de Cultura, Monsenhor Chaves, anunciou que o corso do Zé Pereira segue suspenso por tempo indeterminado. Mas o presidente da fundação diz que eles estão estudando possibilidades para não deixar a data em branco. Tentaremos, a todo custo, com a equipe técnica, providenciar alguma coisa virtual, como, por exemplo, ainda não decidido, definido, um concurso de fantasia, cada um na sua casa, o festival de Machinha, que, de acordo com alguns protocolos, pode ser realizado virtualmente, para que nós, não com a intenção de substituir o carnaval está suspenso, mas para não passarmos em brancas nuvens, não transmitir aquele sentimento de inoperância.